Bom dia, sapiens. Bom dia, tudo bem? Tô terminando aqui meu plantão. Comecei ontem, domingo, 8 horas da manhã e acabo agora às 8, né? E aqui é um pouco do hospital, ó, pra vocês verem como também é bonito aqui, tá? Que é bem bonito, tá? E ontem o plantão foi relativamente tranquilo, não tive nenhuma internação, nenhuma alta forçada, né? Que o paciente quer ir pra casa. Mas um paciente tá desaparecido, né? Enfermaria geral da psiquiatria, o paciente, as enfermeiras sentiram falta dele, ligaram para o médico de ontem, de antes de ontem, né, do sábado, e aí a polícia já está informada, a polícia está procurando ele. E aí ontem no meu plantão também ele não apareceu, a polícia falou comigo, eu falei, né, dei mais alguns detalhes, porque não conhecia o paciente. Enfim, às vezes, raramente, mas acontece, né, o paciente sair fora. Vamos torcer para que ele não tenha feito qualquer coisa ruim, né? Abraço.